27 anos. Estava com a audição do 27. Quem é a primeira vez aqui no Espírito, levanta a mão. Tá bom. Então, vou me apresentar primeiro. Eu sou o Ariel, coordenador atual do Spin. Deixa eu ver. Até alguns meses atrás, eu fazia parte da SPCIM, né, que é o órgão de São Paulo que cuida de políticas públicas para audiovisual e tal, e digital de games. O evento, então, ele continua sendo um oferecimento da SPCIM, mesmo não fazendo parte, porque a gente está no equipamento cultural e tal. E... Deixa eu fechar agora. Dá pra ver como é que eu tive. Essa vai só. Agora é outro. Perdi um pouco aqui o negócio, então pera aí, vamos abrir o negócio aqui. Então, agora pra quem não... Aguardando. Aí foi. Então, pra quem não viu, né, no Facebook, a gente não era, tipo, amigo já adicionado e tal. Eu trabalho agora na Maurício de Souza Produções como produtor digital. Continuo sendo o cara dos games, assim como eu era na SPC, né? Então, assim, eu vou continuar organizando por enquanto, pelo menos, o Spin, que era uma dúvida, né, dependendo de onde eu fosse trabalhar e tal. Se vocês tiverem qualquer dúvida a respeito do evento, quiser conversar, pode me adicionar no Facebook, tem aqui, né, o usuário, e o e-mail, pode escrever tudo de e-mail mesmo, vou deixar o número de pessoas sobre, tipo, parceria de negócios e tal. Então, vamos começar agora as apresentações aqui. Valeu, Ariel. E aí, gente, tudo bom? A gente é da Rogue Snail, eu sou Pedro Falcão, designer de narrativa. Eu sou a Maíra Testa, eu sou designer de design. Eu sou Mariana Souza, artista 2D e 3D. Sou a Chu, faço arte 2D, por enquanto mais pixel art. E o Ariel falou, convidou a gente para vir aqui hoje para falar um pouco sobre a nossa história. O importante, o nosso foco realmente é falar como de um pequeno joguinho, de uma game jam, a gente acabou crescendo em uma IP com 3 jogos, com quadrinhos, com um desenho animado e mais um monte de coisa aí pela frente. Então, basicamente, a gente começou em 2014 com o Marcos Venturelli e o Beto Souza, que são, na verdade, de certa forma, da Behold, lá de Brasília, pessoal do Chrome Squad, Knights of the Paper. E esse pessoal, e os dois, eles se juntaram com o Rafael Miller, que também fazia trilha sonora para os jogos da Behold. E eles fizeram um selo que eles gostariam de lançar alguns jogos, e no fim das contas eles acabaram lançando os próprios jogos. O primeiro deles foi o Relic Hunter Zero, que a gente vai falar um pouco mais pra frente por que fez tanto sucesso, em 2015. Dois anos depois, por conta do sucesso do Relic Hunter Zero, foi possível continuar a franquia e aí foi expandido com o Relic Hunters Legend. Teve uma campanha de Kickstarter que foi muito bem sucedida. Junto na campanha, também a gente já começou com os quadrinhos, a gente já tinha uma demo na época, e também com uma proposta, um piloto já do desenho animado. Durante esse período, a gente foi desenvolvendo as ferramentas para o Relic Hunters Legend. E também fomos ganhando prêmios, conquistando alguns investimentos que a gente pode falar um pouco mais para frente também. E em 2018, com uma equipe já um pouco maior, a gente começou um terceiro projeto, que é o Relic Hunters Beats, que é da família e a Chu que estão aqui, que elas também vão falar um pouco mais. E agora em 2019, mais recentemente, a gente recebeu o prêmio da GDC Play, que é
Best in Play, que é como se fosse o antigo Billy Starter que a gente tinha aqui, que não tem mais. E já passamos por uma nova fase do lançamento, que a gente está nessa fase alfa do ano que vem, já se preparando para entrar em Early Access de verdade. Por enquanto, o Relic Hunters Legend está disponível só para quem era, quem foi backer, para quem foi apoiador do Kickstarter e da nossa campanha, e quem pode ainda, quem quiser ainda pode virar backer e já participar do alfa. O Blitz recentemente teve um alfa que a gente pôde apresentar para o pessoal da imprensa do Big Festival desse ano, e daí daqui a pouco, agora em 2020, a gente vai ter um pouco mais para mostrar esses jogos. O time, você... Eu posso falar, a gente vai fazer um jogral de vez em quando eu falo, de vez em quando eu falo. Só rapidamente pro time, não tá todo mundo aqui, a gente já cresceu um pouco mais do que isso esse ano, entrou bastante gente na Rogue, mas é um estúdio 100% remoto, porque a gente queria ter gente do Brasil inteiro, pegar a partir de talento na localização. Então, se todo mundo trabalha remoto, pode trabalhar de qualquer lugar. A gente tem até gente na Alemanha, enfim, tá espalhado pelo Brasil todo, assim. E começou com o Venturelli, o Beto e, eu não sei se foi com o Caio ou com o Miller, os três, quatro ali começaram, e a gente já tá em 16 pessoas, não tenho mais a conta de quantas pessoas nós somos, cada uma num canto, assim, e tem funcionado bastante bem. Acho que tá bom, IP, Relic Hunters, né? A nossa, essa propriedade intelectual, ela nasceu lá no Relic Hunter Zero, que começou numa Game Jam, e a gente já tá no terceiro jogo. Eu tenho um asterisco aqui porque provavelmente vai mudar de nome e o logo não vai ser esse, mas é o Relic Hunter Blitz, que é um jogo mobile. Eles têm um elemento que une eles, eles estão dentro do mesmo universo, eles têm os mesmos personagens, mas a gente tá tentando construir jogos com o mesmo espírito, mas jogos diferentes. Então, o Zero é muito diferente do Legend, o Legend é muito diferente do Blitz, eles têm características próprias. O Legend é um projeto super grande, o Zero é um projeto super pequeno, o Blitz é um projeto meio grande, talvez. A gente pode passar um pouquinho sobre eles. O Zero, não sei se vocês já conhecem, é um jogo free na Steam. Todo o conteúdo dele é completamente de graça, ele fez 4 anos esse ano, de 2015. Ele começou numa Game Jam, que na época o Vitrelli e o Beto estavam trabalhando no Chrome Squad, estavam finalizando o Chrome Squad com a Behold. E aí eles fizeram uma jam, tinha essa ideia de jogo, eles gostaram muito da ideia e continuaram fazendo conforme um jogo ia terminando, eles iam aumentando isso daqui no tempo livre. Era um projeto bem pequenininho, o jogo era meio roguelike, assim, um local co-op. E quando eles terminaram, eles lançaram na Steam como open source, então tipo, você podia, qualquer um podia pegar e entrar no código e fazer os mods que quisesse, mas fez muito sucesso, porém todos esses motivos, assim, o jogo era bem gostosinho de jogar, ele ainda é gostosinho de jogar, ele está lá e ainda recebe update de vez em quando, inclusive esse ano ele recebeu o update de 4 anos com um novo modo de jogo e tal, e ele teve muito alcance orgânico, então ele teve 1.200.000 downloads de gente que foi achando o jogo, porque ele tinha uma cara legal, ele era open source, mas a gente começou a criar uma comunidade. E isso foi bem importante, assim, porque tem uma comunidade de jogadores que eles gostam muito do Relic Hunters, eles gostam muito do trabalho da Rogue a partir do que o Zero fez. E foi por causa dessas pessoas que a gente conseguiu começar a expandir, assim. Então foi bem importante ter lançado esse jogo, que era um projeto pequeno e um projeto bem contido, assim, de graça, sem querer ganhar dinheiro nenhum com ele, só para formar uma fanbase e apresentar o que eram os Relic Hunters, que tinham ideias maiores para eles no futuro. E eu vou deixar o Pedro falar do Legend, porque ele trabalha no Legend. O Legend, assim que a gente... O Zero, uma coisa que as pessoas pediam muito, mesmo com os mods e tudo mais, é que as pessoas queriam jogar online, elas queriam jogar multiplayer, queriam jogar com os amigos. Então o Legend, ele realmente partiu de duas vontades. Essa vontade de apresentar uma mecânica de time, de batalha em equipe, e uma vontade de criar uma história como os RPGs clássicos que o Venturelli e o Beto sempre foram muito apaixonados.
joga RPGs, RPGs mais MMOs, esse tipo de jogos mais antigos, inclusive. E a partir disso que eles acabaram criando o Legend, ele é um shooter looter, então ele tem mais essa pegada Destiny de colecionar armas, colecionar gear. Ele é totalmente free to play, que foi algo que a gente aprendeu com o Zero, que a comunidade respondia muito bem aos jogos free to play. Todo o multiplayer ele é todo online com uma história pesada e densa de RPG clássica e tradicional. Com isso, com essa proposta, a gente acabou recebendo o edital, a gente acabou sendo assim, premiado pelo edital do SPC, antigo SPC. E também, junto com esse edital, veio a campanha do Kickstarter. Na campanha do Kickstarter foi muito importante porque não só mostrou que tinha fãs e jogadores realmente interessados em apoiar, em continuar explorando esse universo, mas que ele realmente podia ser muito expansivo. Então, a gente mostrou o primeiro episódio do piloto, que a gente vai passar aqui para vocês, do desenho animado. A gente também lançou já 3 quadrinhos que contam a história antes do jogo, já para as pessoas ficarem mais ligadas. E com isso também começou a chamar a atenção de investidores de outros prêmios, né? A gente acabou recebendo outros prêmios no meio do caminho e também de investidores estrangeiros. Então, no fim das contas, assim, a gente começou realmente do zero, que era um jogo de game jam super simples, algo que todos vocês conseguem fazer numa game jam. E a gente acabou explorando justamente a comunidade, fomentando uma comunidade, e por conta dessa comunidade que a gente conseguiu expandir tanto o Relic Hunters Legend, a franquia inteira Relic Hunters, né? Hoje o jogo, como eu falei, está em alfa, a gente tem aproximadamente 2 mil jogadores em alfa, que o Venturelli, inclusive, ele recomenda que não comprem o alfa, porque ele está todo quebrado, e é uma coisa que tem uma resposta muito boa das pessoas, que eles falam, nossa, que honesto, um cara falando para não comprar o alfa, mas é porque o jogo realmente está muito quebrado ainda, a gente ainda está testando muita coisa, testando muita mecânica, botando muita mecânica, aperfeiçoando muita mecânica. Mas enquanto isso, a gente tem alguns conteúdos. O quadrinho, como eu falei para vocês, que é uma parceria com o quadrinista Raoni Marques, que é um quadrinista independente aqui de São Paulo, um cara super talentoso, tem uma pegada meio de anime, um anime mais moderno. Anime não, desculpa, mangá mais moderno. E tem o desenho animado que eu quero mostrar para vocês. É muito bonitinho. Só um segundo. DPS by 2%. But this chart's gonna tell us our destiny. I believe we make our own destiny. When we find all of the legendary relics and overthrow them. Okay, bye. Hey, Raph! Hey, Raph, do you want to know the answer? So we will go to a fudge ball if you don't see my shiny new astrology chart. No! Yes, I'm too. Ace, really? You're gonna make fun and get that to Tyler, mister. No, I'm totally interested in your mystical moment of made of studies, I'll be honest. Okay, let's take a look. This sign over here is me, Star. And this one's your brother, Yemifra. Looks like a lot of exploration in our future. Hey, that does look pretty cool. No puns, Ace. That's an order. That's kind of romantic.
doesn't it, Jimmy? Whatever do you mean? Yeah, Raph, what do you mean? I can picture it now. Pinky and Jimmy sharing their body heat to stay warm. The right diet for body fat, there's no need for that. How would you do about doing that, Mr. Boone? Magic, huh? As a Jimmy, you need to clean up. You want to know real powers. With our powers combined, we can overcome anything! Wow, those are some pretty cool explosions. How are you guys gonna survive all that? Speaking of survive, let's take a look at your sign, Ace. Planet. Okay, so that's not ominous, but I don't care right now because fat lips! So many delicious tears of high rarity! Oh man! I'm gonna have legendary all the legendaries. Sure, but also certain death. What? No! Just kidding. It's not so much certain death as it is real. You're a real funny gal, Pinky. Seriously, who's gonna pilot the ship if I get dead? Speaking of which, who is piloting the space hard right now? Well, it's Kraken! I have you now, Relic Hunters. Prepare for trouble. Well, that definitely wasn't an atomic jump. Let's do this. What is that? What? Impossible! What happened? Where am I? Who the heck are you? Essa animação é muito bacana porque ela foi produzida pelo pessoal, em parceria com o pessoal da Cop Studio, que é do Irmão do Jorel, e outros desenhos animados que vocês devem conhecer por aí. Ali no final, quem aparece é a personagem principal do Relic Hunters Legend, que é o personagem que o jogador vai jogar na maioria do tempo, e é a personagem da história principal. Ela é a Serve, uma viajante no tempo, que tem amnésia. E essa parte, no momento que a gente tem do Alpha do Relic Hunters Legend, é o multiplayer co-op. Nós temos em torno de 6 fases, mais ou menos, de multiplayer. E a parte de história, ela vai aparecer no Early Access no começo, meio do ano que vem, mais ou menos. Só passar rapidinho o Blitz, que é o outro jogo que a gente está fazendo. O Blitz, ele é um jogo mobile, é da mesma franquia. Ele não é uma versão mobile do Legend, assim, é um jogo diferente. Ele se passa em outro ponto da história dos Relic Hunters, que a gente tem toda uma timeline do Battlefield. Tipo, todas as coisas que já aconteceram no universo do Relic Hunters, tá? Então tá em outro ponto. Ele também vai ser free-to-play. Ele nasceu do edital do Ancine do ano passado, de 2018, então a gente ganhou o edital, foi daí que o projeto veio. E ele é shooter looter também, mas é em pixel art, é para ser um pouco mais amigável, assim. A gente quer usar ele para introduzir a IP do Relic Hunters, trazer mais pessoas para o Legend, mais pessoas para o Zero, e do Zero também levar para o Legend, porque o Legend é um projeto bem grande, é praticamente um MMO. Então a gente é um MMO, um jogo online, enfim. É um projeto muito, muito ambicioso. Então a gente está usando esses outros projetos pequenos e mais fáceis da gente terminar, e para poder construir essa comunidade e trazer as pessoas pro jogo, que é o grande projeto que a gente está planejando fazer, que a gente já está produzindo, né? Ele deve lançar no primeiro trimestre do ano que vem, para iOS e Android e tudo mais, então ainda está em produção. Mas todo o sentido de existência dele é esse plano da gente construir comunidade e tentar trazer mais gente para IP.
Bom, eu acho que é isso aí. É, aqui tem o Twitter do Relic. A Lucy, que é a nossa marketing PR, não pode estar aqui, mas ela vive fazendo updates em rede social e a gente fala muito sobre desenvolvimento. A gente é muito aberto sobre o desenvolvimento dos projetos. Então, tem live streaming comentando as coisas que estão sendo feitas, a comunidade vota no que a gente vai fazer em seguida, enfim. Então, se vocês quiserem seguir a gente nas redes sociais, e o Marcos, é, o Mentor L também está aberto, se vocês precisarem de alguma coisa, fazer perguntas. E é isso aí, não sei se a gente tem tempo de ordem para perguntas. Mas depois. Tá, depois a gente já. Então é isso. Obrigada.